Bem-vindo ao Interdisciplinar da Exame Uberlândia 2020. Permita que levemos a sua mente à Lua. Moon Group Company surgiu quando pensamos em algo que poderia ser linkado, ao mesmo tempo com tecnologia e meio ambiente. Além de conter uma estética espacial, queríamos essa versatilidade, principalmente porque estávamos pensando numa identidade visual e na paleta de cores que poderia se manter consistente durante todo o nosso projeto. O nosso squad, ele tem um grupo reduzido e o nosso PO é o Pablo Rodrigues, do curso de Direito. Designer estratégico é o Thiago Cardoso, da Psicologia. No marketing, nós temos a Sara Gomes, da Administração. E advogados, sou eu e o Thiago Tavares, do curso de Direito. Alguns colegas tiveram que sair por motivos particulares. No nosso ponto de partida, nós temos a escolha da temática nossa, né? O Inter 2020 traz a cultura da inovação na economia criativa. O conceito de economia criativa veio da designação de indústrias que iniciaram esse movimento em países industrializados em meados dos anos 90, para caracterizar setores onde a criatividade é o fator essencial para o negócio. Tendo em vista isso, o nosso squad escolhe no segmento de economia criativa jogos mobile como meio de conscientização. Nós encontramos uma dor do mercado, que é a acessibilidade nesses jogos. Os jogos brasileiros não recebem o devido investimento que merecem. Tem uma necessidade de máquinas com valores exorbitantes, com maior poder gráfico, entretanto, maior parte do público não pode investir. Nós temos um preconceito com o público gamer feminino e isso precisa ser combatido. Nós temos um botão do pânico no nosso jogo, que leva diretamente a um chat para que essas meninas possam denunciar qualquer preconceito sofrido. A nossa proposta: desenvolvemos protótipos do nosso jogo para melhor compreensão dos conceitos visuais e aplicativos. O jogo fará uma crítica à atualidade, à desordem ambiental. If I was you, I'd run. If I was you, I'd hide. If I was you, I'd be afraid of what's inside. If I was you, I'd run. If I was you, I'd hide. If I was you, I'd be afraid. Afraid of what's inside. Afraid of what's inside. I can hear your voice.